não dá para estar aqui estacionado. Não, já fui um minutinho. Pois é. Mas multou? Já foi. Mesmo? Teve que ser. Porquê? Não posso facilitar. Vais receber a multa agora em casa, olha, quando? Lamento, nem sei. Já recebeste muitas multas? Nunca. De certeza? Absoluta. É que a partir de uma certa altura é tribunal logo, okay, percebes? Mas não, nunca recebi. Pronto, vais receber agora, vais apanhar um susto. Mesmo? Ah, pois. Não podes deixar a moto assim à solta, isto não é... Isto é um tracejado. Isto não é um cão vadio, percebes? Não, é um tracejado, não. Tipo... Tracejado proibido, percebes? Tens a carta? Tenho, claro. É assim, eu posso anular. Anula, por favor. Tem que haver uma contrapartida, percebes? Mesmo? Pronto. Como assim? Quanto? Um eurinho, uma moedinha, é sério. Percebes? Sim. Deixa cá ver. Merda mesmo. Eu posso anular isto. Fica entre nós. Fica. O relógio, por exemplo. Não. Não é caro esse? Não. Pá, qualquer coisa, um cigarro, qualquer coisa. Desenrasca aí que eu anulo já isto. É que senão vais apanhar um susto. Tu fruta não queres, pois não? Pode ser, tens aí bolachas? Tenho. Vai tudo. Queres o kiwi, maçã? Pode ser uma maçã. Queres? Manda vir. Boa. Pronto, vou-te já anular isto. Anula. Obrigada. Está feito. Obrigada, mas pronto. Mas olha, seja a última vez. Está bem. Ok, sim senhora. Se não... Obrigada. Eu tenho uma multa-se aqui nestes tracejados. Em todo lado. Mesmo. Em todo lado. Eu não posso facilitar, percebes? Ok, tá. Olha, desfruta, obrigada e olha, obrigada. Deus não dorme. Está boa? Está? Fica entre nós isto, ok? Ok, sim, claro. Tá, obrigada. Está bom, obrigado. Marido. Qual é que é o carro? É este. Olha, anda cá. Tens aí uns trocos? Eu não tenho nada, estou a trabalhar. Arranja-me um cigarro. Eu estou a trabalhar. Vai à tua vida, fica tranquilo. Não é possível? Ok, obrigado. Já passou da hora, não é? Mas eu vou agora. Peço desculpa. E agora? E agora? Tenho que pagar? Claro. Não, por favor. Você não pode facilitar, minha senhora? Olha. Diz. Pronto, então passo lá. Tem que passar a multa? Passo. 10h36. Que horas é que são? Olha, já passaram quase 2 horas. Da próxima vez, em vez de pagares parquímetro, pagas-me a mim diretamente, percebes? Eu facilito, ficas aí a tarde toda à vontade. Percebes a ideia? Percebo. Combinado? Tá. Obrigada. Então vá. Tchau. Já não foi a tempo. Deixa-me lá ver o ticket. 1h15, que horas são? 1h22. Mas fomos agora a pagar, porque eles se enganaram na conta. Agora já passei a multa, amigo. E agora, como é que fazemos? Ih, caralho, desculpa. Eu posso anular, percebes? Preciso de uma contrapartida. Uma moeda, qualquer coisa, percebes? É que passaram 7 minutos. Mas eu fui só ali pagar. Eu passo um minuto, chamo logo o reboque. Tá? Eu vou te chamar no artista. Tá bem. Já está. Tá, obrigado. Para a próxima não vou facilitar, né? Ok, obrigado. Não podes estar aqui estacionada? Eu não estou estacionada, estou à espera. Mas não podes estar aqui, sabes disso, não sabes? Mas eu só estou à espera, eu vou-me embora. Mas sabes que isto aqui há regras para cumprir, não é? Isto não é o faroeste, percebes? Sim. Agora já passei a multa.
E agora? E agora queria que o nome não fosse passado, mas olha... Tarde demais. Sabes que eu não posso facilitar, não? Eu tenho ordens para cair em cima de vocês. Percebes? Está pago? Isto aqui é de coisa. De coisa? É, o que é, de, é obra, que é? De obras. Paga na mesma. É? Toda a gente paga aqui, não há... Ah, sim, paga. Não há favoritos, percebes? Para que eu pago na mesma? Então pagas, tens aqui a máquina de parquímetro, metes o parquímetro. Isto é de obras. Diz? Isto é de obras. Aonde? A tu está ali a falar. Aonde? Deixa cá ver. Das 8 às 17h30. Pronto. Eu estás aqui à obra. Como é que eu sei? Como é que eu vou adivinhar? Mas, então eu estou aqui na não obra. Sei, não é? Tens que andar certificado. Mas pronto, este é o teu carro, não é? E este pronto. Aqui é de quem trabalha nas obras. Tens que andar identificado, qualquer coisa ali a dizer carro das obras, percebes? É? Senão eu era logo reboque aqui em cima. Está bem. Mas olha, tens até às 5h30 para estar aqui. Eu às 5h31 estou aqui. Não, está é logo reboque. Está às 5. Não vou facilitar-me, percebes? Tá. Percebes? A não ser que me des uma. Pá, pronto, se me des uma contribuição, um gajo dá para fechar os olhos, percebes? Como é que sabes? Ficas aí mais à vontade. Pá, assim, eu não vou dar nada porque eu trabalho até às 5h30. Mas é assim, se quiseres ficar mais um bocadinho. Sim, está bem, está bem. Sabes? Está okay, bem, se for assim, pode pôr os teus, percebes? Está bem. Tá bem. Mete-te aqui entre nós. Ok, está okay? Bem. Senão é logo reboque em cima de ti. Está bem. Portanto, é isso. Pensa nisso, percebes? Está bem. E eu fecho os olhos. Ok, está bem. Percebes? Bom trabalho. Não é meu, obrigado. Não é vosso? Não, olha, nossas andam aqui para já. Ele também era um mudo, coitadinho, deixa-me. Coitadinho? Sim, deixa-me. Coitadinho eu tenho que ganhar. Porque ele tem, quanto mais multas entregar, mais ganha. Percebes? Isso não pode ser assim. Tem que ser. Se fosse ao seu, também não gostava. Eu vou mandar já o reboque. Oh, não mando. Porque eu com o reboque ganho muito mais, percebes? Ai, meu Deus, eu digo. É por isso que depois as pessoas não gostam deles. Pois não. Eu não estou aqui para fazer amigos. Estou aqui para ganhar o meu, percebes? Ah. Então, Manel, manda já vir o reboque. Manda.